Olá, Brasil! Olá, galera! Tudo bem? Iniciamos mais um vlog desse maravilhoso canal. Bom dia, amiga! Tô com a Maria Eduarda, gente. Olá, o povo! Ah, vocês vão ter que me aturar. Eu tô vindo beabá, gente, de Léo Crete. Gente, a gente vai andar. Eu amo assim a qualidade desse vídeo, porque me deixa lindo. Segura aqui, amiga, meu celular. Aqui é minha assessora. Aqui na escola ela é minha assessora, né? Na rua eu tenho outras. Porque Maria Eduarda não tá comigo na rua, então só na escola. Agora a gente tá aqui, né? Muita gente. Aqui parece carnaval. E eu fico me sentindo. Fico me sentindo. Amiga, vlogzinho pro canal, amiga. Aí a gente agora. Não sei o que fazer da minha vida. Eu acho engraçado quando o povo me olha e dá risada. Quando eu estiver famoso, blogueiro no YouTube, eu não vou olhar pra cara de ninguém. Porque me humilhou. Mentira, ainda olha. Eu vou dizer assim, aí, meu amor, vem aqui tomar banho de piscina. Eu lembro, viu, que você me humilhou. Minha amiga maravilhosa. Stephanie, vou deixar a roupa, mentira. É o quê? Deixa eu me fofocar. Ó, a outra já tá vindo mais jogar, né? Eita, eu vou. Solta a letra, não solta. Não solta. Oxi, tá se empolgando aí. Eu nem posso falar nada porque eu tô no canal, eu sou uma pessoa santa. Ai. Bora ver o novinho jogar. Galera, aqui é o campo, tá? Do colégio, tá vindo aí maravilhoso. Aqui está a descida pra a quadra, que eu acho que essa é a quadra poliesportiva, né? Isso aqui é a quadra poliesportiva. Tá ali, gente, a entrada pra você ter acesso à piscina. Bora lá na piscina rapidinho, né? Rapidinho. Corre, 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 corre pra não demorar. Corre. Pronto, gente, cheguei à piscina. Pera aí, pera aí. Cheguei aqui, ó, gente. A piscina maravilhosa, gente, pra natação também. É natação, né? Que só botou isso pra fazer natação. Mas a gente tá ao aguardo dos professores. Gente, ali, como vocês podem ver, é o prédio. Daqui a pouco eu vou lá. E aí vocês veem, né? Todo mundo jogando, todo mundo ali. Eu vou continuar gravando. Bairro é privilegiado, a gente viu o avião passar. Gente, agora eu vou na horta pra mostrar pra vocês. Rapidinho, viu? Galera, eu cheguei na horta, ó. Gente, aqui tem tudo, sinceramente. Hortelã, todos os tipos de coisa, coentro, aqui tem tudo, sinceramente. Quando eu fazer o feijão, já sei onde vim, né? Gente, observação, não pode estar pegando ali. Ali tem uma lamazinha, né? Porque é da chuva. Gente, aqui é outro espaço que dá em outro local. Tá, aqui, gente, eu não mostrei. Mas aqui tem a pista de corrida, né? Pra você correr. Tem, ó, correndo. Calma, que ainda vai ter muito vlog. E lá os meninos continuam jogando. Tem todo esse processozinho bonitinho, tudo maravilhoso, né? Viva o governo do Estado, viva a educação. E aqui, gente, tá as pessoas, né? A importância, né? Tem isso aqui, ó. Michael Jackson, a Dandara. Gente, se você vê o livro de Dandara, ele tem uma perspectiva de vida maravilhosa. Gente, ali tá. Não, Alema. Quem é aquele ali, gente? Que eu não sei, não. Maicon, alguma coisa assim. Marlon. Ah, não sei, não. Traduzi o nome dele. Né? Conceição. Mãe de Estela de Oxóssi. E demais atrações aí, ó, gente. O quarto da escola. Isso aqui, gente, é bem lindo, bem bonitinho. Eu amo essas coisas. É bem bonito. Agora, minha amiga Maria. Também, a gente, o trizinho da gente na sala. Gente, agora eu vou mostrar pra vocês o colégio aqui onde eu passo que eu não mostrei. Calma, relaxa, que a mamãe vai mostrar. Aqui tá essa parede, né? Logo no edifício, na entrada da natação. Tem ali a Wakanda. Gente, olha ali. Meu Deus, gente, perfeito. Meu Deus, não sabe. Olha pra aqui, gente. Olha pra lá. Oi. Rick Silva. Ai, gente, tô pedindo no Instagram. Espera aí, vocês falaram o quê? Meu Instagram, arroba Rick Silva, com 2A012. Ai, gente, seguidores, gente, aqui é a parte do colégio, ó. Maria. Gente, eu amo no iPhone essa técnica deles de, ó, zoom, mais pra trás, alguma coisa assim. Gente, ali tá a parte, aquela parte ali é meio gramado e a planta. Só que aqui virou parte de todo mundo relaxar, respirar. Ali tá o auditório, vocês querem ver? A gente vai lá dentro agora, né? Uai, pisei na água, gente. Ai, que horror. Ali tá o auditório, gente. Ali tá outra parte, que em breve vai ser colégio também, tá?
o governo do estado botando pra lá, e aquele daqui a pouco vai ser um colégio. E aqui a continuação. Gente, isso aqui é maravilhoso. Vocês não têm noção. O Pedro Paulo Marques e Marques deve ser o melhor colégio existente, né? Ainda não, né? Mas deve ser, deveria. A gente já tá chegando. Opa, aqui, gente. Isso aqui é perfeito. Gente, botaram esses gramadinhos assim, ó. É muito bonito, sinceramente. Vamos lá em cima, gente, agora pra mostrar o primeiro andar a vocês. O primeiro andar é onde? Aquilo de Mila. Peraí. Primeiro andar é lá mesmo, né? São quantos andares? Três, né? Dois andares. Vou mostrar pra vocês. Aqui é o térreo, é o primeiro, o segundo, isso. É isso mesmo, amiga. Olha aqui, a mochila vai subir comigo, amiga. Vamos lá. Bora subir com a professora. Bora na aula dela. Ó, a professora já quer transmitir, gente. Meu vida, ó, que massa. Cheguei no primeiro. Yasmin, gente, a vice-presidente do Grêmio. Aqui está, gente, minha amiga Ruth. Uma mãezinha. Dá oi, amiga. Segunda lei, Tuti, que Tuti? Biazinha do Paredão. Yasmin, vem cá, mim. Thiago, meu professor maravilhoso. Dá oi, prof. Uai, minha... Yasmin, vem cá, mim. Vem cá, minha diretora de cultura. Dá oi. A diretora de cultura do Grêmio. Vem de novo. Gente, é uma das salas, ó. Agressão, Yasmin. Vamos lá agora lá em cima. Pra mostrar o espaço, ó. Enorme aqui. Gente, esse colégio não é normal, não, sinceramente. Tá chovendo agora. Ai, amigo, você tá aí. Dá oi, amigo. Maravilhoso. Tá chovendo, você é. Pera aí, gente. Meu Deus. Tá chovendo, mas aí, pronto. Bora avançar daqui. Gente, eu vou mostrar aqui pra vocês porque eu esqueci. Lá, ó, salas, sanitários, tudo aqui. Vamos lá. Gente, aqui tá outras salas, ó. Aqui são as poltronas, umas coisinhas, mas já tiraram, né? Vocês veem assim o espaço. Gente, aqui tem outro lado pra você ter acesso à subida, né? Sala 34. Gente, a chuva tá vindo aqui, gente. Tô me sentindo nos Estados Unidos, sinceramente. Professora maravilhosa, ei! Dá um oi, pro. Ali é meu amor. Ali tem um pé de jaca, gente, mas tá subindo muito forte, não tem como eu ir lá, não. Vamos lá. Vamos por aqui? Vamos, né? Pra mostrar o refeitório a vocês. Gente, eu vou descer por aqui pra mostrar pra vocês o refeitório, né? Que é maravilhoso, imenso. Vamos aqui mostrar agora o refeitório. Meu Deus, interditaram, foi. Meu Deus, eu vou passar aqui, licença. Eu não sabia que tava interditado, por isso que eu desci por aqui, gente. Peguei o áudio. Ó, pra aqui, gente, o refeitório. Gente, o refeitório é imenso. É tudo imenso. Bom dia, Leanderson. Bom dia, Davi. Davi, bom dia. Meu amor, aqui, gente, também é do Grêmio. Mostra o cartazinho, amiga. Mostra. Ó, pra aqui, gente. Gente, ela é diretora de inclusão, né? Apesar. O nosso Grêmio tem o nome Inclusão. O nosso Grêmio tem o nome de Inclusão. Pra isso, a gente tem ela como diretora, pra incluir, pra aquele povo, né, tratado como minoria. A gente tá sempre a defesa também, proporcionando a eles o direito de ser a igualdade, né? De ter a igualdade. Por isso, a gente tá aqui. Aí, agora eu vou aqui andar, não sei o que me fazer. Gente, ali tem a cantina e o preparo de pratos. Né? Tem a minha amiga maravilhosa. Não me bata, não. Gente, aqui agora é a subida pra... Porque tem a rampa e tem a escada, gente. E aqui você consegue subir pra o acesso que eu estava lá em cima, que é o segundo andar e o primeiro. Aí a rampa. Evelyn, linda. A administração da sala que dá acesso à Copa. Sala de professor, direção, tudo por aqui.
salas de aula, primeiro para a gente. Ali é a biblioteca. Ali tem um espaço para sentar. Aqui tem uma escultura, né? Aqui tem os depósitos. O espaço maker, né? Bora dar um spoilerzinho para vocês, ó. É maravilhoso, o vidro tá embaçado. E aqui, gente, é como eu falei, o espaçozinho. E aqui dá, é a saída, né? Saída não. Você sai e dá acesso ao mesmo lugar que eu fui. Ao redor ali, gente, ali tem um negócio, ó, do colégio. Deixa eu mostrar pra vocês. Aqui é a outra parte do colégio, ó. A outra parte. Tá chovendo, eu vou entrar agora. E aqui, ó, a grama. Oi, linda! Pronto, vai! Eu ia cair. O que é, Leanderson? Gente, lá em cima é o terraço. Que os alunos ainda sobem, viu? Aí ficou o critério dos funcionários de subir pra botar pra descer. Não sei o que eu falei a vocês. Ali, gente, tem, ó, direção em outros lugares. E aí fica aí. Sim. Agora eu soube, né, que o auditório estava aberto. Eu vou lá correndo fechar, né, com o povo aqui, mas também vou gravar o auditório pra vocês terem acesso a tudo. Carol! Você tá com a chave França? Tá, obra tá fora. Deixa eu mostrar o auditório, gente, pra vocês. Gente, ó, pra aqui tá escuro, né? Mas aí, ó, o auditório, ó. Então, galera, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Curte, comenta, compartilha. Segue lá no Instagram e acompanha a minha rede social, né? E beijinho, porque a gente é blogger. E eu não vejo a hora de ficar logo famoso, né? E aí tá, fica parabéns à Secretaria de Educação pelo investimento que já deveria ter feito, né? E aqui tá eu, bem blogueiro. Ah, vou mostrar o banheiro, gente, espera aí. O banheiro masculino, né? Rapidinho. A porta do banheiro tem que ficar aberta, né? Foi assim que foi passado pra mim, gente. Aqui. Ó, a pia. Ó, a porta do banheiro, tudo bonitinho. Uma pena que ninguém tá valorizando, já quer destruir, né, o colégio. E aí... você vê, né? Aí vocês viram. Mais um beijo. Esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Curte, comenta e compartilha aí, ó. Gostaram da base? Vou falar como Daisy. Amei que tá intacta. Beijinhos.